Fazer
Gasolina na liberação. Prepara um poço, molha uma batina. Põe azeite na casa. Prepara um poço, molha uma batina. Põe azeite na casa. Passou o molha na batina. Prepara um poço, molha uma batina. Põe azeite na casa. Prepara um poço, molha uma batina. Casa na companhia da Felipe Vicença, agora na Aragão. Felipe Paris da Espa, Felipe Chana de Oxi de Mata, a Gabi Kitch, e a Gabi. E se eu falei, eu vou ter que ir para a Chana de Oxi. Para a Pisa do Mundo. Para a Pisa do Mundo, é lá em Michelle Deus, por isso que Michelle Deus faz bem. É assim. É assim. Por isso que você vai pegar, vai te pegar da rua. Vai te deixar outro lado. Vim tu a cuidar, vim tu a cuidar, e na terra ele fica. Mas tudo. É o livro. É o livro. Me parece que eu vou rápido. Então, já que a senhora, para agradecer.
Senhor. Por isso, dá uma respeito da cor, curva a cor, já está feito o banho. Lá para a pedra, ele não vai, está bom, está bom. Está bom. Está bom. Está bom. Está para matar, ele está bem. Você está bem, não?